Fala, zenheiros, beleza? Passando aqui só para mostrar como é que ficou a instalação daquele som que eu mostrei antes para vocês, beleza? Vou aqui, ó, instaladinho, certo? Meu painel tem uma falhazinha aqui que depois eu vou ter que corrigir. Aí aqui ficou a programável, aqui ficou o som, ó, como vocês podem ver, certo? A iluminação ficou junto com a iluminação do painel. Ligou aqui, sobe a antena e o sonzinho aqui que vai para o Bluetooth. O AM aqui, ele reproduz o Bluetooth. E ele ainda tem o FM, FM1 e 2, né? São duas bandas de FM, certo? E o rádio. Tranquilo? É isso aí, galera. Depois eu mostro para vocês ele ligado funcionando.